Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Um forte abraço a todos vocês. Tô vindo aqui pedir desculpa aí a todos pela demora de postar vídeo. Até porque eu não tenho nenhum vídeo no momento. Não consegui sair pra gravar, né? Vocês viram aí que esses dias atrás aí fiquei ruim pra caramba, mas mesmo assim fui gravar, certo? Então sim, 2 horas da manhã. Tô gravando esse vídeo aqui, certo? Nesse momento, pra vir a dizer a vocês que logo volto a gravar aqui, espero não demorar muito, certo? Não sei se amanhã eu consigo gravar, hoje já não consegui gravar. Porque ontem à noite, hoje acho que é terça-feira, já tô até perdido aqui, né? Mas ontem à noite, era 11h30. Bom, pessoal, o que acontece? Meu cachorrinho não tava legal, o Valentine, né? E sem comer, tinha ficado sem comer 3 dias. Sem comer 3 dias assim, pegando bem pouquinho e muito estranhinho, né? Eu dando os remedinhos, tudo pra ver se que era, até remédio pra fome, né? Que é aquele remédio para aumentar a fome, mas não teve jeito. Então eu levei na veterinária e fez o exame lá, deu problema no rim dele. Isso ontem. E aí foi feito o sorinho nas costas com os medicamentos e tal, mas ele chegou aqui, ele não conseguia levantar, nem a cabeça erguia, caía. E aí eu aqui cuidando, fazendo de tudo. E era umas 11h30, eu vim ver aqui, se ele tava com frio, ele tava morto. Já tava horrível, cara. Então, é difícil pra mim, sabe? Era meu menininho. O Valentine. Eu falava que ele era meu goleirão profissional. Adorava a bolinha. Então tá difícil, sabe, pessoal? Hoje já é a segunda noite e é difícil. E, cara, é muito duro, cara, é difícil. Eu enterrei o Valentine, vocês não têm noção da dificuldade que foi. Ele chegou aqui, fui ver se ele tava com frio, falei, enfim, Valentine. Balancei, ele já era. Na madrugada o corpo chegou a ficar até durinho, assim, quando eu fui pegar ele pra enterrar, cara. Eu coloquei um paninho, rolei, coloquei a bolinha dele que ele brincava. Foi enterrado aqui no fundo mesmo, quebrei o concreto lá. Abri um buraco e vou até mostrar pra vocês aqui, cara. É muito triste, cara, pegar e enterrar ali foi difícil. Pra alguns é um animal, um cachorro, algo do tipo. Mas pra mim era um amor muito grande que eu tinha por ele, sabe?
foi ali, pessoal, tá? Eu... muito difícil, cara. Segurei ele no colo na última hora, coloquei no buraco e depois meu pai enterrou junto com o cobertorzinho, tudo enroladinho, junto com a bolinha. Então é isso, tá? Logo tem vídeo pra vocês aí. Fiz uma música pro Valentine, fiz uma música, onde eu vou estar colocando agora pra vocês aí, ok? Então espero a compreensão de todos vocês, certo? Desculpa o meu jeito aqui, já é duas noites horrível, certo? E é isso. Tamo junto, um forte abraço a todos. Logo tô gravando pra vocês, pessoal. Espero amanhã já tá conseguindo, tá? Porque não pode parar de jeito nenhum, né? É isso. Tamo junto. Parece que foi ontem quando eu te conheci. Com teu jeitinho sapeca a me distrair. Te segurando em meus braços, eu te vi feliz. Olhando em teus olhos, eu me vi sorrir. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Pois teu carinho é meu carinho, serão eternos em nosso amor. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Não importa a hora, você sempre esteve ali, junto ao meu lado, me fazendo sorrir. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Pois mesmo que o tempo voe, eu nunca vou te esquecer. Nascemos um pro outro, dia e noite ao entardecer. Pois mesmo que o tempo voe, eu nunca vou te esquecer. Nascemos um pro outro, dia e noite ao entardecer. Você, Valentine, meu filhinho. Parece que foi ontem quando eu te conheci. Com teu jeitinho sapeca a me distrair. Te segurando em meus braços, eu te vi feliz. Olhando em teus olhos, eu me vi sorrir. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Pois teu carinho é meu carinho, serão eternos em nosso amor. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Não importa a hora, você sempre esteve ali, junto ao meu lado, me fazendo sorrir. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Pois mesmo que o tempo voe, eu nunca vou te esquecer. Nascemos um pro outro, dia e noite ao entardecer.
esquecer. Pois mesmo que o tempo voe, eu nunca vou te esquecer. Nascemos um pro outro, dia e noite ao entardecer. Sobrenatural pra você, Valentine, meu filhinho.